Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Letícia. Hoje eu vim aqui gravar um vídeo um pouco diferente também do canal, que é comprando meu material escolar. Para quem não sabe, eu vou pro quinto ano. Então eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, já vai deixando seu like e se inscreve no canal. Eu já tô aqui no carro e agora eu vou esperar minha mãe chegar pra gente ir lá comprar na loja. Eu vou mostrar aos poucos para vocês. Então, espero que vocês gostem. E é isso, vamos lá. Gente, essa loja é tão grande. Olha, a gente tem até ursinha. Muito show. Tá, gente, já tô aqui escolhendo os lápis. Eu já escolhi aqui, olha, gente. Vou pegar esse daqui, ó. Eu vou mostrar lá em casa também com os detalhes. Vou pegar esse aqui. E pegar três lápis. Então, escolhida. Então, gente, cheguei aqui na parte da borracha. Eu vi esse daqui da Fábio Castel, que muito show, olha. Então, os pastéis. Eu vou escolher, eu acho que esse daqui, ó. Ó, esse azulzinho aqui, ó, gente. Vou amar esse daqui. Então, esse daqui eu vou levar. Gente, eu decidi que eu vou levar duas porque uma eu parto muito rápido. Sério. E daí eu vou pegar então essas duas. Ai, três. Vou pegar essas duas aqui, gente. Olha, uma roxa e uma azul. Então, essas duas. E aqui, gente, hoje eu vou decidir também o apontador. É, eu gostei bastante desses daqui assim, ó, gente. Então acho que eu vou pegar um desse. E acho que só, né? Então, esse daqui. Então, gente, chegando aqui, ó. Eu vou pegar a tesoura também, né? Eu vou pegar essa daqui, gente, que eu já tinha pegado essa daqui, eu usei em 2 anos, né? Eu acho que foi 2 anos. E ela é muito boa. Então eu vou levar essa daqui. E aqui também tem os marca-textos. Gente, olha esse daqui que é de tom pastel, olha. Ai, muito linda. Eu vou pegar esse rosa, marca-texto, e esse daqui, ó, gente. É tão pastel e também tem, ó, gente, tem um azul e tem um roxo também. Mas eu vou pegar esses daqui porque eu achei bonita. Mas o resto é muito lindo, tá, gente? Olha, muito show. Então, recomendo aqui. Então, vamos pro próximo. Gente, agora eu tô olhando os lápis, ó. Tem bastante marca aqui diferente, ó. Ó. Mas eu vou levar esse daqui, ó, da Compactor, a gente, que é de 24 cores, né? Ó, eu acho essa marca bem boa, então, bora pro próximo. Fui! E aqui, pessoal, tem as canetas, ó. E eu já escolhi quais eu vou pegar. Eu vou pegar essa roxa, ó. Também vou pegar essa azul. E também vou pegar esse kitzinho de caneta colorida. Que eu gosto muito de escrever com color. Então é isso. Então agora bora para as outras partes. Aqui, pessoal, tem essas réguas, ó. Eu vou escolher essa rosinha aqui, ó. E, gente, eu já escolhi os cadernos, mas eu vou mostrar lá em casa para vocês ficarem curiosos, tá, gente? Então não pulem lá, não pulem, tá, gente? Fiquem até lá no resto. Porque eu, quando chegar lá em casa, eu vou mostrar tudo, né? Vou mostrar o total que eu comprei. Então é isso. Beijão. Então, pessoal, já voltei da loja do material escolar, já troquei de roupa e já tô aqui. Então, vamos lá. Mas antes, já vai deixando seu like e se inscreve no canal. Começando, eu vou começar com esse papel aqui. É um papel grosso de desenhar. Isso aqui não sei o nome, porque eu esqueci. Mas é esse papel aqui. E agora vamos começar aqui na mochila. A mochila é essa daqui, de flamingo, gente.
Eu gostei muito dela. Ela tem um bolso aqui na frente. Tem um bolso aqui na frente e tem dois bolsos. O grande e esse daqui da frente. Então, vamos começar. Vamos começar pelas pastilhas. Eu tenho essa pastinha que é normal, sabe? De folha, de guardar prova, essas coisas. E tenho essa de artes. Aqui eu tenho os cadernos. Os cadernos, eu tenho esse daqui, gente, que eu amei esse aqui, gente. Eu amo esse aqui. Sempre quando eu vejo esse daqui, eu me lembro de sorvete, eu não sei porquê. Mas é muito legal. Esse daqui é de 10 matérias, tem 150 folhas. E esse daqui eu acho que eu vou usar para 4 matérias, né? Ó, gente, muito lindo. Esse daqui que é também de flamingo, né? Como vocês podem ver, eu gosto bastante de flamingo. Ó. Esse daqui vai ser, acho que, pra matemática. E esse daqui que é de brochura, que a professora pediu. Então, eu peguei esse daqui, que é de comida, de praia, na verdade, né? Ó. Aqui já tem o meu estojo. Eu comprei... Na verdade, eu não comprei, porque eu já usava esse daqui ano passado, que é da Mini, a gente. Ele tem 3 bolsos, ó. Eu acho bem melhor, sabe? Compartimento assim. Eu tenho os lápis que eu comprei da Compacto. Ele vem em 24 cores. Esse aqui. Aqui eu também comprei tinta guache amarela. Aqui eu comprei a régua, eu comprei uma régua rosa. E tipo, você quebra muita régua, isso aqui nunca, gente, nunca vai quebrar. Eu espero. Ela é molenga, sabe? Tchau. Essa daqui que é o giz de cera. Agora vamos para as coisas que eu vou guardar também no estúdio. Aqui nessa sacolinha temos post-it. Essa daqui eu vou usar para separar as matérias no caderno grande, né? Que eu vou usar 4 matérias para separar. Também comprei 2 marca-textos em 3 pastéis. Comprei um rosa e um verde. Também as canetas coloridas, eu comprei azul, a roxa, a rosa e a verde. E caneta normal, sabe, caneta preta, eu comprei essa roxa, não é preta, só que a embalagem é roxa, tá? Mas não é roxa, a pintura. Essa preta também. E cola. Eu comprei essa cola bastão. Comprei essa líquida. Comprei também outra tinta amarela. E os lápis. Os lápis eu comprei 4. Eu comprei esse rosa. Esse daqui que é muito bom, a gente, que eu recomendo bastante pra vocês, que tem umas bolinhas. Esse verde, que é meio neon, que eu amei. E esse daqui que é um lápis, que é de 6B, ó, que você pediu. O pincel para pintar na aula de artes. Comprei 2 borrachas também, um pastel, gente. Uma roxa, ó, e uma azul. 2 borrachas. Comprei a tesoura.
e um apontador. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo e tchau!